Fernando Baiano, solitário, né? E eu acho que você tem toda a razão. Essa estratégia de, ah, não, vou jogar, vou decidir em casa, é muito melhor você decidir em casa tendo vencido o primeiro jogo, ou tendo marcado, feito gols na primeira partida, do que você sair de um 0-0. Olha a chegada do Mancini ali pela direita, Marques meteu no Guilherme de calcanhar para o Marques, vai pintar o golaço! Quem se conhece joga até sem olhar. O Guilherme meteu de calcanhar. Marques entrava livre do outro lado e só rolou. Na marca de 21 minutos, a torcida veio. A torcida. Acho que só ali deve caber mais de 35 mil. O árbitro está pegando falta em cima do Mancini. E marca aqui atrás, né? Torcedor do Atlético fica bravo porque ele marcou a falta aqui atrás. Veja lá, o Mancini está apontando para ele, mas eu caí aqui na frente. Como é que eu vou marcar aí atrás? Ele deixou o lance prosseguir, né, Milton? Ele está deixando o lance prosseguir. Quando o Mancini cai... Olha o gol! Bateu tão rápido a falta que o replay ainda estava no ar. O Guilherme chegou do outro lado para conferir o gol de cabeça.